Meu respeito não é de batalha, vocês são tudo canalha e não entende da minha levada. E pra vocês eu trago foda-se, é fogo na bomba. Sou tipo Bob Marley, vocês tipo Bob Esponja. Uou. Representando sabotagem, o sistema vou sabotar, vai ensinar ou vai aprender? Aprendeu, vai ensinar. Representando sabotagem, o sistema vou sabotar, vai aprender ou vai ensinar? Vai ensinar ou vai aprender? Yo. Ensina. Educação nas escolas pra nós é sempre magia. A gente faz o freestyle pra nós, isso é terapia. Só que eles não entendem, é tipo uma fisioterapia. Eles roubam a merenda e roubam a filosofia. É verdade, tá precária a nossa situação. A escola falta em segurança, esquece de educação, tá tranquilão. E isso é verdade, trocaram incentivo e livro por câmera e grade. Sem maldade, é que as meias na canela valem mais que o professor. No país que a gente vive, isso tá precário. A gente tem educação ou não, o professor não recebe o equivalente pra fazer o seu salário. Mas aí tá tranquilão, a rima é rara. Também o professor vai pra escola, recebe bolinha na cara. É foda, os alunos tem que ter conscientização. Não é só do governo que vem a educação. A bolinha vem do fundo da sala na improvisação, mas quando ela vem de lá, tá do fundo do camburão. A educação aborda, sem maldade essa é a levada. Sem maldade a gente estuda pra não sofrer na quebrada. Mas aí tá tranquilão, é nossa realidade. Eu prefiro punho preso e a mente liberdade. É camburão mesmo, tá tranquilo sem B.O. Meu pai tinha um carro, mas eu conheci um bem maior. Sem maldade, esse aqui é o revés. A gente tá nessa educação, aqui sem com as bolas nos pés. Só que a gente aumenta os decibéis. De tantos tempos ancestrais são fãs, mas não quer corrente nos pés. É foda, papo torto. Tiraram a corrente do pé e colocaram no pescoço. Falam que é liberdade, tá tranquilo no proceder. Vão pra escola hoje pra comer e não aprender. Obrigado, África, deixa eu explicar. No talento, o ouro é nosso. Isso aqui já faz bem tempo. Amigo, sem maldade, deixa eu explicar. De T'Challa é outra história que Pantera Negra vai contar. Ei. É Pantera Negra na escola, aqui na Euclina. Pena que hoje truta o aluno que ensina. É foda ter muito pra escola aqui no proceder. Hoje em dia, infelizmente, meu foco é comer. Isso mesmo, barulho pra batalha, família. Você é louco, mano. Aí, vamos por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do AJS faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Caixa Baixa faz muito barulho. Na mão já. Complica a mão, né? Aí, levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do AJS. Tá, preu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Levanta uma mão pro Caixa Baixa, família. Isso mesmo, AJS, próxima fase.